Parlamento Nasional autoriza a deslocação do Presidente da República, José Ramos Horta, para a Indonésia. E a plenária terça semana, né, Parlamento Nacional, a votação vai pedir o assentimento de deslocação se afastado José Ramos Horta, por ir lá visita Estado da Indonésia. Pedido de deslocação, Presidente da República da Indonésia, né, aprova o voto a favor nenolo, contra zero, no abstenção zero. Presidente do Parlamento Nacional Hateten visita se afastado da Indonésia, la os representa partido, grupo no indivíduo, mas bem representa o Estado Timor-Leste. Querido Maio, Excelência Presidente da República Magnen, visita de Estado da Indonésia, barra esse chefe do Estado, para o que me representa o Estado Timor-Leste. Minha lá representa o Partido Liga, o Grupo Liga, muito menos a representa a minha arma. Também está aceita ou lá aceita, a noite ela precisa de uma discussão, a não ser se ele deve votar contra, mas vai, continuar. Do plano, delegação presidencial se desloca para Jakarta, Kupan, Labuan Bajo, NTT e Loron Sanalo Rasingualo, Fulan Zuilo, Tinan Rion Rua, Ronalo Rasing Rua, Nosei Fila Mai Timor Leste e Loron Ronalo Rasinghat, Fulan Zuilo. Visita se afastado da Indonésia, Hanesan Viagem, primeiro e Enia Mandato, Afonsimo Poste e Loron Ronalo Fulan Maio, Tinan Rion Rua, Ronalo Rasing Rua. Situação nei, Hatuduba Público Katak, política Parlamento Nacional, Rahu e a mudança, compara a situação política e a mandato ex-presidente da República, Francisco Guterres Luolonian, banhira a tohalo visita Estado ba estrangeiro, Parlamento Nacional sempre voto contra, onde lhe autoriza viagem ex-chefe de Estado. Hanesan é pedido ex-chefe de Estado Francisco Guterres Luolo, a tohalo visita ba Portugal e a Lorencia Fulanzoio Tinanri em Rua Sanalo Rasingualo, Parlamento Nacional la autoriza o votos a favor Ronaldo Rassensia contra Tolunolo Rassen Lima no abstenção zero. E a fulan setembro tinan rin rua Sanalo Rasingualo, Parlamento Nacional Mos la autoriza viagem ex-presidente da República para Estados Unidos da América. E a fulan setembro tinan rin rua Sanalo Rasingualo, Parlamento Nacional continua a vota contra viagem Francisco Guterres Luolo para Nova York. Noi a loron tolonolo fulan setembro tinan rin rua Sanalo Rasingualo, Parlamento Mos vota contra viagem ex-chefe de Estado Francisco Guterres Luolo ba Indonésia no Japão. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.